Salve, rapaziada! Tarde! Me chamaram aqui porque disseram que hoje o negócio tá bruto. Disseram que hoje tem dois cabras aí que vão participar, que só trouxe picape. E eu quero ver se essas picape é boa mesmo. Apaixonadas por miniaturas e carros! Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car! Brincadeiras à parte, galera, hoje eu estou a caráter aqui, que nós temos dois companheiros aí que só trouxeram picapes. Olha só que coincidência, hein? Um deles é o Adonis, que é lá do Espírito Santo, que vocês já conhecem, que ganharam a miniatura, né, dos 10 mil inscritos. E o outro é o Gabriel, lá de Minas Gerais. É isso aí, meus queridos. Tá muito engraçado o vídeo hoje, foi, meu. O vídeo já tá engraçado. Então vamos fazer uma palhaçadinha, né, meu Deus. A gente paga cada mico. Ai, ai, cada mico por vocês aí. Espero que vocês curtam. Ai, meu Deus do céu, eu não aguentei, viu? Ai, ai. Vim vestido a caráter. Vamos ver se essas bruxas brutas, pessoal! Galera, é isso aí. Se você quiser participar desse quadro Coleções, visite a nossa playlist. Lá vai estar um buick. Vai estar escrito mais quadro novo do canal. E eu acho que eu deixei lá na playlist como orientações para participar do novo quadro do canal, tá? Então vá lá, participe. Venha participar conosco pra gente conhecer a sua coleção, este quadro aqui que tá muito bacana, com miniaturas diferenciadas, de lugares do Brasil diferenciados, e eu quero te conhecer também, então manda pra nós via Instagram ou Facebook, vai estar na descrição abaixo, tá galera, do vídeo, tá, todos os meus vídeos tá abaixo da descrição, o meu Instagram, quer dizer, o nosso Instagram, né, do canal, Minis.car, e o meu Facebook, porque tem gente que não consegue mandar, manda pelo Facebook, né? Então se você não conseguir mandar pelo Instagram, temos a segunda opção, que é o Facebook. Manda pra nós, galera, participe desse quadro que tá muito bacana, e eu quero conhecer a sua região, de onde você é, a sua coleção, e quem tá participando tá amando. Então vem cá, deixa de timidez, vai lá, presta atenção nos detalhes lá que eu explico. Qualquer dúvida, pode perguntar para mim que eu respondo. Vou ter o maior prazer de estar te orientando, te ajudando para a gente conhecer, para nós conhecermos a sua coleção. Tá bom, meus queridos? Bora lá ver esse vídeo que tá muito bacana. Tchau, tchau. Fui! Fiquem com o vídeo! Olá, galera. Aqui é o Adonis, do Espírito Santo. E vou fazer mais um vídeo aqui da minha coleção. Hoje o tema é picapes. Eu tenho uma coleção de picapes, eu já tenho na média 16 picapes, sendo ela coleção da Chevrolet Colectra e do Carros Inesquecíveis do Brasil e carros de serviço. Olha, eu tenho em média 3, 6, 7 picapes da Chevrolet e eu estarei mostrando aqui no vídeo. A primeira é essa Chevrolet 3100 picape 1964. Ele é muito bonito, esse azul aqui detalhado, gostei bastante, rico em detalhe. O traseiro dela, como vocês podem ver, muito show de bola. A segunda é a Chevy. Essa Chevinha aqui é muito top, Chevy 500 SL e 1988. A frente dela, ela não tem muito tempo que eu comprei, até mais ou menos em média um mês e meio, e agora estou trazendo aqui para o canal para vocês verem como que ela é top. É uma boa peça a ser adquirida para a coleção de vocês. Olha a traseira, é um carro ainda que você vê muito, com muita frequência ainda na atividade, rodando, fazendo alguns frete, mas é um carro bem difícil de ser achar em perfeitas condições. A terceira peça,
Chevrolet Marta Rocha. Essa miniatura, eu quando vi ela, eu apaixonei. Porque esse verde, calota verde, teto branco, foi a primeira que eu vi da Chevrolet Colecto. E daí não parei de comprar mais. Apesar que a Chevrolet Colecto, os carros são bem mais caros para você fazer, você comprar. Mas também a qualidade da pintura, qualidade assim, detalhamento, é show de bola. Pode ver que ela fica inclinada na base, dando aquele destaque mais de apresentação. Muito top essa picape aqui, Marta Rocha 1956. Agora eu vou trazer a Montana, Chevrolet Montana. Essa miniatura eu ganhei especial de presente, ano 2003, Montana. É um carro muito confortável, já andei muito, meu tipo é um, gosto bastante. É um carro muito forte, inclusive para o trabalho no campo aí. É um carro que tem conforto e aguenta o trabalho do dia a dia. Frente, ela tem até o detalhe do teto lá, ela tem capota marítima. Fica um detalhe mesmo. A próxima é Chevrolet Alvorada 1962. Carro top, top, top. Carro bonito pra caramba. Um carro você pode ver que ele é pra 4, 5 pessoas. Ainda tem ali a parte de trás ali para carregar a carga. Placona alaranjada. Ali todos os detalhes de farol. Lanternagem feita o mais próximo possível do original. Até os retrovisores, agora retrovisor grandão. Olha lá, solta filé. Gosto muito dessa miniatura. Essa aqui é a C14. Miniatura também muito chique, gosto bastante. Inclusive tem ela na versão Carros de Serviço do Brasil de carga agrícola. É uma miniatura laranjada e branca muito bonita, ainda vou adquirir. Olha o step dela fica atrás, olha que beleza. Muito top. Quando vi, gostei muito, acabei comprando logo em seguida. Gosto demais da Chevrolet Colecto. Apesar que o preço é muito mais caro para você fazer as compras. Mas lá vem comprando algumas peças para minha coleção. Picapes eu tenho 7. Tenho 2 Opalas. E tenho também uma Opala Caravan. E a última, Chevrolet C10 amarela. Essa é a mais cara da coleção. Custa em média de 250 a 300 reais. Muito top. Galera, um abraço aí para os inscritos do canal. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Fala galera do canal Minis.car. Eu sou o Gabriel, estou aqui num ambiente diferente. Bom galera, hoje no vídeo vou mostrar nesse vídeo minha coleção de picapes. Ou, agora esqueci outro nome, picapes ou caminhonetes, lembrei, picapes ou caminhonetes. Então, bora começar com a primeira picape. Primeira. Vou pegar umas mais antigas, depois eu vou indo para as novas. Essa aqui é uma 1955 Chevrolet Steps e Pickup. Olha o interior dela aqui. Olha que bom isso aqui, mano. Cara, parece um mosquito. Ó. Minha cara. Lá atrás é muito engraçado. Olha essa frente. Ela tem fricção. Essa aqui é a primeira. Vamos para a segunda. Essa aqui é uma Chevrolet. Outra Chevrolet. Abre a porta. Abre porta! Porta não quer ajudar não, galera. Ai, meu Deus, que trás. Essa aqui é uma 1953 Chevrolet Town Truck. Ela tem o seguinte, que é mó da hora.
Chevrolet tal tudo. E uma 53, isso aqui é das antigonas mesmo. Bem das antigas. Vamos para... Opa, não é assim não. Vamos para a segunda. Esse aqui não abre portinha, mas é uma caminhonete, é uma Kombi. Eu considero. Não sei você. Vou estar mostrando aqui pra você. Eu acho que não vai dar pra ver não. Uma Volkswagen Kombi, né? Deixa eu... É, essa aqui. Pô, cadê aqui? Esse aqui é um uau, gente. Esse aqui, uau, um cachorro interrompendo o vídeo aqui. Nada demais, vou seguir. Ó, esse aqui é uma forma... Não, uma Raptor. Cadê isso? Quase que ele pegou a miniatura. É... Uma Raptor. Não uma Raptor. Troquei o nome. É uma Dodge Ram, lembrei. Uma Dodge Ram, galera. Também tem ficção, ó. Uma Dodge Ram. Cadê a portinha? Você viu? Quando o interior dele é, tipo, do carrinho, da miniatura é preto, não dá pra ver direito. Porque, sei lá, é muito escuro. Essa aqui que é a Raptor. Essa aqui é a 2013, ó. 2013 Raptor. Ford Raptor. Olha, ela abre a caçamba. O interior dela também, ó. Bonito. Essa aqui é a 2013. Modelo mais novo que tem. Eu acho. Não, acho que tem a 2017. Essa aqui é uma 2005 Hummer H2 Foot. Hummer H2 Foot. Ela tem esse menorzinho, né? Que é a caçamba menor. Ela já veio tudo suja de terra, galera. Já veio assim, já... Tudo suja. Agora, não! Quase! Aqui, essa aqui é recente, minha caminhonete. Essa aqui eu comprei tem poucos meses. É mais recente que eu tenho. Então, tem bastante tempo. Não sei dizer não, galera, mas ela é bem novinha. Comprei ela. Comprei ela antes do Natal. É um pouquinho antes, minha luta. Por aí. Essa aqui é uma 2014 Chevrolet Silverado. Essa aqui é Silverado. Esse aqui é o último carrinho. Esse aqui é um /24. Todos que eu mostrei, no final do vídeo eu vou falar. Mas esse aqui eu já vou falar de uma vez. Esse aqui é um /24. Esse aqui é uma 1955, 1956, 55, 56. Essa aqui é uma Ford. É... Qual que é o nome dela? Ford F100 Pickup. F100. Olha, ela tem a caçambinha dela. Essa aqui não sei se tem uma mostrinha aqui dentro de mim. Eu vou tentar. Tô quase virando o carrinho aqui. Tá? Vou mostrar pra vocês. Olha o motorzão dela. Então esse aqui foi o último carrinho, um /24. Esse foi o último carrinho. Então galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou tentar mostrar aqui no máximo pra vocês. Vou tirar esse negócio daqui, ó. Esse aqui é um /32, ó. Todos, até a Silverado, até esse aqui, ó. Até esse aqui, ó. É /32. Ai, perdido aqui. Depois, essa aqui é 1/24. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Dê seu like, se inscreve no canal. Compartilha. Nossa, tô esquecendo que eu gravo aqui no meu canal. Mas,
já vou adiantando pro Leandro aí. Então, espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Fui!